Duarte, aluno do curso de Enologia da Lutada. Mal acabei o curso de trabalhar para a Herdade do Esporão, onde trabalhei 18 anos. Em 2004 saio da Herdade do Esporão e venho começar este novo projeto onde nós estamos hoje, que é a Herdade dos Grosos. Além disso, sou consultor em várias ideias. Os vinhos que mais marcaram, até por ser uma fase inicial da minha carreira profissional, foram os vinhos da Herdade do Esporão. Os prémios que eu destacaria, de 3 vezes provistas pela imprensa nacional, considerada ideal do ano. Além desse prémio, tive já vários prémios, tanto com a Herdade dos Grosos, a Malhadinha, como a recordar, a Malhadinha foi o primeiro vinho português a ter 3 troféus no Internacional Wine Challenge. E o curso de Lutado foi no início do curso de Enologia e foi um curso que teve uma vertente prática bastante importante. Uma responsabilidade muito grande fazer um vinho para a nossa escola, vamos chamar-lhe assim, mas acho bastante interessante e acho que é uma ideia extraordinária, porque é uma maneira também de divulgarmos o trabalho que o curso de Enologia da Lutado teve e o esforço que tiveram em formar enólogos, enólogos desses que marcaram uma alteração, uma mudança no panorama da enologia nacional, sem sombra de dúvidas que se pode dizer que há 20 anos atrás a enologia em Portugal era uma coisa e hoje em dia, depois do curso de enologia da Lutado, é totalmente diferente. O que eu pensei quando me aceitei este desafio foi fazer um vinho do Alentejo e um vinho que respeitasse as condições climatéricas, o terroir que o próprio Alentejo tem, que é um potencial muito grande. Quero fazer um vinho como me identifico e com as características do Alentejo. Portanto, um vinho grande, um vinho que não seja um vinho pesado, um vinho que mostre essencialmente a fruta que nós temos no Alentejo e que mostre a elegância que se consegue ter no Alentejo.